Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Espero que com vocês esteja tudo bem também, gente. Gente, hoje, como vocês viram, tá linda a manhã. Tá até fria, tô até de blusa manga comprida. Tá friozinho, tá um arzinho gelado. Mas graças a Deus, né, gente? Devemos dar graças a Deus por tudo, né? Então, damos graças a Deus por mais um dia lindo que Deus está nos proporcionando. Gente, a recém eu levantei, né? Ó, nem me penteei ainda. Vou me pentear. Ai, ontem eu lavei meu cabelo, né? De tardezinho. Então, por isso que tá todo assim crespinho, né, gente? Eu não faço chapinha, essas coisas eu não faço, né? Eu lavo com shampoo. Passo um cremezinho, que até agora nem tenho mais. Acabou meu creme. Tá só com shampoo aqui. Ah, e minto, eu coloquei o creme aquele de babosa, né, só, e aí secou e ficou assim. Aí agora eu vou pentear, vou fazer a colinha, né, porque eu sou a mulher da colinha, né, gente. Tô sempre de colinha, não consigo ficar com o cabelo solto, né, então eu vou fazer minha colinha, né, gente. Vou pentear e fazer minha colinha. Agora eu vou passar um protetor solar, gente, porque a única coisa que eu coloco é protetor solar ou é aqueles cremezinhos do dia e da noite da avó. Mas eu vou colocar protetor solar agora, gente. Agora eu vou arrumar minha cama, né, gente? Gente, agora eu vou ler uma. Eu vou ler um.
versículo, Malaquias 4, versículo 4, a meditação de todos vocês, gente. É muito bom ler a palavra de Deus, né? Então eu vou ler. Me deu vontade de ler a palavra de Deus, eu vou ler para vocês. É um trechinho bem pequeno, mas é muito importante. A palavra de Deus toda é importante, né, gente? Cada palavra. Desculpa. Cada palavra que está aqui dentro deste livro é muito importante, gente. Muito importante. Então, Malaquias 4, versículo 4, nos diz assim. Porque eis que aquele dia vem ardendo como fornalha. Todos os soberbos e todos os que cometem impiedade serão como a palha. O dia que está para vir os abrasará, diz o Senhor dos Exércitos. De sorte que lhes não deixará nem raiz, nem ramo. Mas para vós, os que temeis o nome do Senhor, nascerá o sol da justiça e cura trará nas suas asas. E saireis e saltareis como bezerros do cevadouro. E pisareis os ímpios, porque se farão cinza debaixo da planta de vossos pés. Naquele dia que estou preparando, diz o Senhor dos Exércitos, lembrai-vos da lei de Moisés, meu servo, que lhe mandei em Horeb, para todo o Israel, a saber, estatutos e juízos. Eis que eu vos enviarei o profeta Elias, antes que venha o grande e terrível dia do Senhor. E ele converterá o coração dos pais aos filhos, e o coração dos filhos a seus pais, para que não venha e fira a terra com maldição. É essa palavra que eu tenho hoje, nessa manhã, gente. Vamos meditar nessa palavra, porque tudo que está escrito aqui, ela fala conosco. Toda essa palavra aqui fala em nossos corações. É só pedirmos discernimentos da palavra do Senhor e entendimento. Então é isso, gente. Vida que segue. Então vamos lá, né, gente? Já li a palavra de Deus. Gente, hoje eu vou ter que lavar a roupa. Não queria lavar, mas eu vou ter que lavar. Ó, tem aqui já, ó. Ó. Roupa pra lavar. Aí eu vou colocar essa roupa lá na máquina. E também eu vou fazer essa abóbora aqui, ó. Que eu já fiz um pedaço. Que eu ganhei, que o Elton ganhou de uma amiga dele. E tá aqui, ó. Ó. Ó, essa aqui, ó. E eu vou fazer, eu acho que eu vou fazer picadinho agora pra meio-dia. Vou fazer um picadinho dessa abóbora aqui. Aproveitar nessa abóbora, coisa boa abóbora, né, gente? Eu planto, mas não, aqui em casa não vinga, né, gente? Eu sempre planto, mas não consigo. Mas ela lá plantou e ela deu pro Elta esse pedaço. Essa é a abóbora inteira. Eu já comi um pedaço. Aí depois eu vou fazer. Então eu vou levar essa roupa pra lá pra máquina e vou lavar. Então, vou pegar esse balde de roupa. Tá pesado, gente. Ó. E vou levar. Ai, tá pesado. Deixa eu pegar direitinho aqui. Tá aí.
prato, gente. Vou deixar aqui lavando. Pronto. Gente, vou descascar a abóbora. Eu tenho medo de descascar abóbora, né, gente? Cada vez que eu vou descascar abóbora, eu me corto, né, gente? Mas eu tenho que descascar. Porque eu sempre peço pro Paulinho descascar, mas eu esqueci de pedir pra ele descascar, então eu vou ter que descascar, né, gente? Tomara que não seja muito dura a casca. Acho que não é dura a casca. Pronto, já descasquei tudo, gente. Vou picar a abobrinha, né, gente? Já coloquei aqui a carne moída para descongelar aqui no micro-ondas. Agora eu vou picar a abóbora para fazer o picadinho de abóbora. E um arrozinho. E é isso, né, gente? Feijão eu fiz ontem, bem novinho. Então, é isso que vai ser pro nosso almoço, né, gente? Então eu vou cortar, vou picar. Ainda sobrou, gente. Eu vou guardar.
Se a minha roupa tá... Já tá lavada, se a máquina já parou. Vamos ver. Agora eu vou levar lá pra frente, né, gente? Porque tem mais espaço, né, gente? Estendi as roupas, né, gente? Agora eu vou ver minha comida. Eu vou mostrar pra vocês. Já eu desliguei aquela hora aqui. Eu passando por aqui, já vi que tava pronto e já desliguei, né, gente? Ó, aqui tá o meu arrozinho, gente. Ó. E aqui tá o meu picadinho de abóbora. As abóbora tá tão madura que desmanchou. Tão macia que desmanchou. E é isso, gente, pro meu almoço. Tá pronto o meu almoço. Né? E agora um feijãozinho, aqueci um feijão, fazer um suco de limão, que é muito bom para a saúde, né, gente, é bom. E então, é isso, e que Deus abençoe a todos vocês, o almoço de todos vocês. Não esqueça de dar um joinha, gente. Ah, e se não gostar também, né, gente, dê um dislike, que também vale, tá, né, gente. Então é isso, gente, e vida que segue. Gente, tá escuro, gente, aqui. Gente, já almoçamos. Eu nem escovei os dentes ainda. Eu vou lavar a louça, né, gente? Aí depois eu vou me escovar. Vou dar uma limpada aqui na cozinha, né, gente? E é isso. Almoçamos, graças a Deus. Paulinho já tá descansando, ainda não foi pro serviço, tá assistindo. E é isso. Vamos limpar então a cozinha, né, gente? Thank you.
roupa já secou, né? Tá torrando lá no varal, vou lá recolher. Paulinho já foi embora pro trabalho, o Elton também, né? Agora eu vou recolher a roupa, porque tá queimando. Olha aí. Tá? O sol tá branindo, né, gente? Pois é isso, gente. É isso que eu tinha pra mostrar pra vocês, o que eu fiz nesse dia. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, curta, dê aquele joinha, né? Se inscreva no meu canal, você que não é inscrito. Deus abençoe vocês. Ative o sininho para ver as notificações dos meus vídeos. Fique com Deus, gente. Um beijo para todos vocês. E até o próximo vídeo, gente. Tchau!